Vive, vive entre el propio, el segundo colocado era un poco más frente, mas vamos, vamos lá. Vamos para a prova, categoria de menor. Como já disse, o nome de 20 voltas, trouxe a passagem direto ali. Cuidado, cuidado, cuidado. Quem ficou? Vem lá de trás, tudo bem contigo. O Nicolas está lá. Sétimo gol, Arthur Silva. E o oitavo, Antonella Bacani. Thank you.